Olá, meus amigos, boa noite, sejam bem-vindos neste feriado. E para este feriado eu trouxe um tema, a reposição, embora de uma maneira diferente, a reposição daquilo que nós falámos antepenúltimo programa, não no último, no antepenúltimo, que foi o quê? Muitas pessoas perguntaram, então, mas porque eu falei no Papa Bento XVI, nos horóscopos das pessoas. E muitas pessoas questionaram-me o que é, afinal, para eu explicar melhor o que é um horóscopo, o que é que se pode ver num horóscopo. Mas, quando eu digo um horóscopo, estou a referir-me exatamente a isto. Portanto, estou a referir-me a um gráfico que é feito para o dia, para a hora e para o local de nascimento. Ou seja, quando algum de vós faz o cálculo do ascendente e sabe o seu ascendente, é porque provavelmente já lhe fizeram o vosso horóscopo. Porquê? Porque o horóscopo tem justamente, aliás, tem sempre o ascendente. Reparem, vou relembrar aqui aquilo que já vos disse. Por exemplo, esta pessoa tem o Sol em Caranguejo, portanto, no fundo, pertence ao signo de Caranguejo. Mas tem ascendente, que é este traço, esta seta, no signo de Sagitário. O que é que se pode ver? Pode-se ver tudo. Pode-se ver, aliás, este é muito interessante, este horóscopo, e penso que vão perceber até que ponto é que as coisas no nosso horóscopo estão intensamente marcadas. Eu trouxe, fiz aqui uma coleção de horóscopos, de pessoas que todos conhecem, alguns vivos e outros, infelizmente, mortos, desaparecidos, e justamente este é uma das pessoas que já não está entre nós. E é uma pessoa hiper, super conhecida no mundo inteiro. É uma senhora, era uma senhora, com, como já vos disse, signo caranguejo. E ascendente Sagitário. É uma combinação muito interessante, porque uma pessoa com Sol e Mercúrio em Caranguejo, mas que tenha o ascendente em Sagitário, ela vai deixar o núcleo caranguejo. Penso que as pessoas sabem que normalmente os caranguejos são caseiros, domésticos, a família, a infância, é extremamente importante. Mas quando o caranguejo tem ascendente Sagitário, ele de algum modo vai ser projetado num mundo muito mais conhecido, numa grande, digamos, projeção social, mundial, etc. E este caranguejo, por isso continuo a dizer que todos conhecem, era justamente a princesa Diana. Vou-vos mostrar então o horóscopo da princesa Diana. Portanto, caranguejo, Mercúrio em caranguejo, o que reforça muito a parte sensível, a imaginação, um lado romântico, idealista, portanto, dois planetas em caranguejo. Mas o que é curioso é que este planeta, aliás, este astro, que é o Sol, os astrólogos fazem estes gráficos. E põe os planetas nos signos, e como já ouviram falar, também existem 12 casas. E cada uma das casas, que são estes traços por fora do horóscopo, tem a ver com uma área de vida. Então, o que é que acontece com a. Ou, aliás, o que é que acontece no horóscopo de nascimento da princesa Diana? É preciso saber que, no caso dela, obviamente, eu tive acesso ao dia, à hora e ao local de nascimento e ao minuto de nascimento e o ano, naturalmente, para poder fazer estes cálculos. Uma das coisas mais curiosas é que, num horóscopo feminino, o Sol marca o pai ou o marido. E realmente, e o Sol num horóscopo, digamos, feminino, é sempre um ponto de brilho. O Sol é a imagem do brilho.
Ora, e onde é que nós encontramos, por coincidência, o Sol? Justamente. Lamento, isto são pequenas interrupções. Há muita gente, provavelmente, a usar a internet. Eu estou em Lisboa e deveria ter uma rede bastante forte, mas não é o caso. Eu estava a dizer que onde está o nosso Sol é o nosso sítio, é o lugar da vida onde podemos ser mais brilhantes. E no caso da Lady Di, portanto, de Diana, a princesa Diana, o Sol vai justamente parar aonde? Na casa 7, que é o casamento. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que todos a passamos a conhecer, nós conhecemos-la. Porquê? Não foi porque nasceu aqui ou acolá, foi por causa do seu casamento. Portanto, no fundo, aquilo que está aqui comprovado é que foi o casamento que lhe trouxe a celebridade. Agora, o que é depois complicado é que a vida familiar não foi, no caso dela, muito fácil. Ela, como já vos disse, é caranguejo com Mercúrio em caranguejo, portanto tem um caranguejo muito forte, a casa, a família, o lar, os filhos, era qualquer coisa muito importante para a maneira de ser dela. E quando um astrólogo vê que um signo é importante, o que é que ele vai fazer? Logo a seguir ele vai tentar perceber em que signo, como é que está o planeta desse signo. Ora, penso que as pessoas que me estão a ouvir sabem que o planeta do caranguejo é a Lua. Portanto, é obrigatório perceber onde é que está a Lua. E a Lua está exatamente aqui, no signo de Aquário. Uma Lua em Aquário é uma mulher que, no fundo, mais tarde ou mais cedo, vai ser sensível às relações com o mundo, vai ser sensível a ajudar os outros, a um lado humanitário, porque justamente o Aquário é o símbolo do grupo, das pessoas. Todos nós sabemos dela ter ido a Angola, a sua guerra pela, ou seja, a sua luta por causa das armadilhas antipessoal, a sua simpatia pelos organismos que ajudam as pessoas, e esta Lua no signo de Aquário dá justamente isso. No entanto, esta Lua é o calcanhar daqueles do próprio horóscopo. Se não, vejamos. A Lua, por azar, ou por bom, tinha que ser, a Lua, que é a casa e a família, está em oposição a Plutão, que é a morte, e a Marte, que é a agressividade. Isto quer dizer que o casamento, a casa, a família, havia de lhe trazer, de algum modo, dificuldades. É como se a casa, o seu lar, como que vai morrer, como que vai, no fundo, vai desaparecer. Por outro lado, Lua em oposição a Marte. E assim, isto aparece em 70% dos casos de violência doméstica. Portanto, as pessoas dizem que poderia ou não haver alguma tensão na relação conjugal. É possível que sim, e sobretudo aquilo que aqui marca o divórcio dela, que foi um divórcio muito complicado, porque uma princesa, por princípio, não se divorcia. Portanto, a Lua, que está em Aquário, por azar, está exatamente em oposição, portanto, a fazer um conflito muito grande, muito aberto, também com Urano, que é o planeta das rupturas. Isto quer dizer o quê? Lua em oposição a Urano, e penso que se algum de vós tiver Lua em oposição a Urano, é um sinal de duas coisas. Ou um divórcio na vossa casa, no vosso lar, no vosso casamento, ou um divórcio no casal paternal. Portanto, um divórcio entre o pai e a mãe. Infelizmente, no caso dela, aconteceram as duas situações. Os pais separaram-se, portanto, esta Lua em oposição a Urano, digamos, funcionou quando ela era miúda, era adolescente, ou até à adolescência. Portanto, houve uma separação dos pais e, por outro lado, já na idade adulta, ela volta a passar por esta ruptura, que seria, talvez, a coisa que ela mais queria que não acontecesse. Portanto, volta a acontecer uma tendência para divórcios. Já vamos ver outro horóscopo onde há muitos divórcios e vamos confirmar isso. Bom, vamos passar adiante. Agora, é curioso porque
Ela tem Vênus no signo de Touro. Vênus, estão lembrados daquilo que vos disse da outra vez? Vênus é a beleza, a sensualidade, e está justamente em Touro, que é o signo mais poderoso para se poder ter Vênus. Portanto, é uma pessoa sedutora, bonita, etc, etc, etc. Portanto, o que é curioso é que eu, já que encontrei o horóscopo dela, eu fui a descobrir se tinha aqui comigo o horóscopo justamente do ex-marido, ou seja, do que ainda está vivo, obviamente, Príncipe Carlos. E o que é que eu encontrei? Encontrei aqui, já tinha feito há muito tempo o horóscopo do Príncipe Carlos, e tenho aqui uma coisa muito interessante. Há bocado disse-vos o seguinte: num horóscopo feminino, o Sol é representante do marido ou do pai. Num horóscopo masculino, a Lua é representante da mãe ou da mulher. Mas, de certa forma, a pessoa que mais marcou esta, digamos, a pessoa a quem nós fazemos o horóscopo. E reparem, o ponto mais importante do horóscopo é este, chamado meio do céu. É o destino. E quem é que está mesmo ao lado do meio do céu? A Lua, a mãe. E obviamente ela acaba por ter uma mãe poderosa, conhecida, uma mãe de sucesso, uma mãe poderosa, uma mãe que é chefe de um país e por outro lado acaba por casar também com uma mulher que se torna como que quase que rainha do mundo. Portanto, é curioso que ele, Príncipe Carlos, tem uma Lua poderosíssima. Ou seja, no fundo, a imagem da mãe é tão poderosa, que nós até chegamos às vezes a pensar, e há algumas críticas e algumas ideias de que ele se calhar nem chega a ser rei, porque a mãe já é rainha há tantos anos, que ele acabará se calhar por abdicar e deixar o lugar ao seu filho. O que é curioso é que os reis, a monarquia, a nobreza, têm a ver com o ascendente, normalmente ascendente leão. E aí está ele. Portanto, o ascendente leão é muito importante. Agora, aqui, porque o ascendente leão dá-lhe uma nobreza, ele é fora de lugar. Agora, uma coisa é certa: entre ele e a princesa Diana, obviamente que ele não é tão conhecido. Ele tem qualquer coisa de secreto, de magnético, de interior. E isto porquê? Porque o Sol, e vamos ver, o Sol e Mercúrio estão no signo de Escorpião. Portanto, isto quer dizer o quê? Quer dizer que há um lado magnético, mas interior. Por outro lado, Plutão, que é o Deus do segredo, daquilo do que passa despercebido, Plutão está na casa 1, que é a casa do caráter. Bom, isto só para vos dizer que, agora, em relação ao casamento, se um horóscopo, um astrólogo da corte inglesa, tivesse feito o horóscopo do Príncipe Carlos, provavelmente teria logo dito à mãe: olha, se calhar o seu filho vai se divorciar. E ela diz: ai, não me digas, que isso vai ser um escândalo. Ele nasceu, penso que em 1930 e tal, não sei já muito bem, mas posso descobrir. Agora, isto porquê? Porque aquelas casas que eu há bocado falei, a casa 7, já vos tinha dito, a casa 7 tem a ver com o casamento. E a casa 7, no caso do Príncipe Carlos, começa no signo de Aquário. Ora, qual é o planeta de Aquário? Urano. Então vamos à procura de Urano. Ora, Urano está aqui. Urano está aqui e faz oposição a quê? Faz oposição a Marte e a Júpiter. Ou seja, o casamento vai passar por momentos de grande luta, de grande tensão e até por um divórcio legal. A lei, Júpiter é o símbolo da lei. Já vamos ver outro horóscopo em que eu vou apontar para se ver problemas com a lei. Temos que ver Júpiter. Portanto, o casamento acaba por passar por momentos muito delicados, muito difíceis, muitas guerras, muitos combates e até problemas legais. Portanto, quando aparece um casamento, digamos, desafiado pelo Júpiter, normalmente é um casamento que acaba por dar em divórcio. Aliás, vamos já passar, para não nos dispersarmos, agora mesmo disse-vos
que Júpiter é o planeta da lei, problemas com justiça, com tribunais, etc. E trouxe outro horóscopo de uma pessoa que há poucos anos atrás teve problemas gravíssimos com a lei. Ora, onde é que está o Júpiter? Aqui. Onde é que está o meio do céu, que é o destino? O destino é atravessado por Júpiter. Agora, vou-vos ensinar mais qualquer coisa. Num horóscopo, há fatores muito positivos, que são os trígons e os sestis, e há fatores mais difíceis, que são algumas conjunções, algumas oposições. Oposições são quando os planetas se degladiam diretamente, e as quadraturas, porque as quadraturas causam grandes tensões, grandes lutas. Agora, este é o horóscopo da Infanta Cristina de Espanha. Reparem e comparem quantos fatores há negativos. Há uma espécie de cruz. Estas são as quadraturas e estas são as oposições. Ou seja, este é um horóscopo que fazia antever que era uma pessoa que ia ter grandes problemas. Obviamente que isto afeta justamente a casa 7. Reparem outra vez, problemas com a casa 7. E o que é a 7? Casamento. Portanto, esta infanta de Espanha acabava, ou iria acabar mais cedo ou mais tarde, ter problemas graves com a lei, Júpiter, tal e qual como a princesa Diana teve problemas na justiça ligada ao casamento. Neste caso, esta infanta também tem problemas gravíssimos ligados ao descendente, o que podia fazer antever que havia aqui um divórcio. Agora, o que é incrível é que, se as quadraturas e oposições estão aqui, eu reforcei a vermelho. Se compararmos com os pontos bons, fáceis, os pontos fáceis são estes, que estão a verde. Portanto, ela tem um, dois, três. Três pontos positivos para, penso eu, 10 ou 12 pontos negativos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 11, 12. 12, 13, 14 fatores de tensão, de luta para um, dois, três positivos. Portanto, mesmo algum astrólogo que já tenha feito há muitos anos este horóscopo poderia ser levado a pensar: bom, esta senhora mais tarde ou mais cedo vai ter problemas gravíssimos. E os problemas gravíssimos, como veem, o ascendente é a própria pessoa. E há aqui conflitos gravíssimos entre a imagem dela mesma e a imagem do marido. Portanto, no fundo, houve problemas graves, eventualmente, aliás, o marido está preso, fala-se de corrupção, desvio de fundos, etc, etc. Mas tudo isto vai ser altamente humilhante para quem ocupa um lugar tão elevado na nobreza espanhola, sobretudo por causa de Júpiter. Júpiter, como já tínhamos visto, é a lei. Há aqui um gravíssimo problema de lei, que vai afetar a sua imagem, o marido, a família e a sua carreira, ou seja, a sua imagem pública. Isso é só para vos dar uma ideia de como é que as coisas, como é que as coisas funcionam. Agora, outro ponto interessante, já vos tinha dito, o Sol era a imagem do pai. Agora reparem, se esta é a Infanta Cristina, o pai era o rei, não é? Era e é rei. Portanto, e onde é que está o Sol? Cá em cima. Portanto, o Sol é poderosíssimo no caso dela, ou seja, o pai é poderosíssimo e provavelmente o pai seria um dos grandes mitos da sua própria existência. O problema é que este pai, este Sol, esta imagem do pai, está em grande conflito com o resto do horóscopo. Portanto, ela também vai, de algum modo, sofrer por causa dos problemas que vão afetar o pai. Se nós quiséssemos verificar, então, e a relação com a mãe? Bom, a relação com a mãe não é fácil. Porquê? Porque Saturno é a interiorização da sensibilidade e a Lua é a imagem da mãe. Ou seja, a relação com a mãe é uma relação de controle. Aqui para nós não me cabe muito falar da Rainha Sofia, mas de qualquer forma, pela imagem, pelo horóscopo da filha, vê-se que a mãe
Pode ser simpática, obviamente, para o público, mas de algum modo teria, digamos, uma espécie de severidade, de seriedade, de disciplina, que não tinha muito a ver com o lado geminiano da infanta. Portanto, ela sente, ou sentiu, ou sente, que a mãe era um bocadinho, talvez, digo eu, talvez repressiva, com alguma autoridade, e ela provavelmente teve, se calhar, uma relação mais fácil com o pai, de identificação, porque justamente o Sol ocupa a parte mais poderosa do horóscopo. Obviamente que isto também fez com que ela mitificasse o marido, e, mas como todo o horóscopo é tão difícil, mais tarde ou mais cedo, os problemas poderiam surgir. Há bocado, eu falei-vos do Príncipe Carlos. Todos nós sabemos que ele se divorciou, aliás, depois a mulher acaba por morrer em Paris, num acidente gravíssimo. Já vamos voltar a saber isso, mas parece que o grande amor da vida dele não era propriamente a Diana. Todos nós sabemos que mais tarde, aliás, sempre se soube, que havia uma relação secreta com uma senhora chamada Camilla Parker Bowles. Ora bem, eu resolvi fazer o horóscopo dela. Aí está o horóscopo da Camilla. Para quem não sabe, ela é uma carangueja também, como a Diana, é estranho. Nasceu a 17 de julho de 1947, mais ou menos em Londres, cerca de Londres. E o que é, qual é o espanto maior deste horóscopo? Reparem onde é que está o ascendente. O ascendente da Camilla está a 5 graus de Leão. Agora vamos ver o ascendente do Príncipe Carlos. O ascendente do Príncipe Carlos está exatamente a 5 graus de Leão. Foi este fator, reparem, há 360 graus no zodíaco. E por coincidência, tanto a Camila como o Príncipe Carlos têm exatamente o ascendente, que é a identificação, exatamente no mesmo grau. Ou seja, em 360 hipóteses, eles têm uma hipótese igual. Ou seja, há uma em 360 hipóteses deles poderem ter o ascendente no mesmo grau. E têm, de facto. O que é que isto quer dizer? Dá-nos que pensar. Dá-nos que pensar porque um astrólogo, quando vê dois horóscopos com o ascendente exatamente no mesmo grau, diz que estas pessoas reconhecem-se através da outra. Ou seja, reencontram-se através da outra, porque o eu é o ascendente e o ascendente no mesmo grau faz com que estas pessoas pensem: aquela pessoa é parecida comigo. Aquela pessoa que tem características próprias, mas as características daquela pessoa têm muito a ver comigo. E é possível que tenha justamente acontecido isso com o Príncipe Carlos. Portanto, o que é que muitas vezes as pessoas dizem? Mas o que é que a Camila, como é que a Camila atraiu o Príncipe Carlos? Eu ouvi isto perguntado dezenas e centenas de vezes. Como é que ele foi atrair aquela senhora? Ora, astrologicamente é muito fácil de perceber. Eles têm o ascendente rigorosamente no mesmo grau e há uma grande identificação. É como se tivessem encontrado uma parte de si próprios perdida há muitos anos. Portanto, a primeira vez que eles se encontram, ou a segunda vez que eles se encontraram, eu penso que houve ali uma espécie de reencontro. A sensação de ter, no fundo, reencontrado uma espécie de alma gêmea. Ora bem, o problema é que ela já estava casada, ou casou-se entretanto, e era impossível aquele casamento, e por essa razão apareceu a princesa Diana na vida deste príncipe. Vamos voltar então, só para analisar agora um ponto muito interessante, que é a morte da princesa Diana. Já vos disse, este é o mesmo horóscopo desenhado de outra maneira, que há 12 casas. Quais são as 12 casas? Casa 1, que é o ascendente, é o corpo físico. Casa 2 é o dinheiro. Casa 3 é a comunicação. Casa 4 é a casa, a família, etc, etc. E a casa da morte. Porque aquilo que nós vamos estudar agora é a morte. Agora é a morte da princesa Diana. Ora, a morte é a casa 8. Portanto, vamos analisar no horóscopo da princesa Diana. A casa 8 é esta.
Portanto, a casa 8 começa aqui e acaba aqui. Reparem, é a casa com mais planetas do horóscopo todo. Isto que não quer dizer que a pessoa vá morrer. Quer dizer que absolutamente a morte dela é um fator muito grave, muito importante, muito, digamos, é uma espécie de... Ele é conhecido mundialmente. E vou explicar porquê. A morte, a casa da morte da princesa Diana, tem lá dois planetas gravíssimos. Um é Marte, que é o deus da guerra. Portanto, uma morte violenta, uma morte... muitas vezes uma morte, Marte na casa 8 pode dar morte por acidente. No caso dela, foi como que fatal. Por outro lado, outro planeta que está na casa da morte é o Urano. Urano são as máquinas. Portanto, isto poderia ser um acidente de carro ou um acidente de avião. Está a fazer reflexo. Portanto, isto poderia ser o Urano são as máquinas ou a eletricidade. Poderia morrer de um momento para o outro, inesperadamente, através de um acidente de carro. Acidente, Marte, violência. Depois Urano é qualquer coisa relacionado com máquinas. Aviões, carros, etc. E, como se isto não bastasse, tem ali outro planeta. Isto é quase mórbido estar a dizer isto, mas Plutão. O que é Plutão? Plutão é o deus dos subterrâneos. É o deus dos infernos. É como se esta pessoa tivesse um acidente, Marte, com um carro, Urano, num subterrâneo, num bunker ou num inferno, numa coisa, num lugar subterrâneo, que foi justamente um túnel. Portanto, de algum modo, poderíamos verificar que tudo isto estava absolutamente marcado no horóscopo dela. E porquê é que estava marcado? Porque não se esqueçam, já vos disse, ela era caranguejo, com Mercúrio em caranguejo. E a Lua era o planeta mais forte deste horóscopo. Ora, justamente a Lua é ela, a vida dela, o corpo físico dela, em oposição àqueles planetas todos na Casa da Morte. Portanto, isto daria naturalmente uma tendência para ter uma morte trágica, mundialmente falada, etc, etc. Por outro lado, é curioso ver depois os filhos. Vamos, por exemplo, ver... mais tarde o príncipe William, aliás, pode ser já aqui, deixem-me cá ver, estamos aqui, príncipe William, o filho e provável candidato ao trono. Temos que ascendente, uma coincidência, exatamente o ascendente da mãe. A mãe tinha ascendente Sagitário e o filho foi herdar exatamente o ascendente da mãe. Ou seja, ele vai reencarnar, vai receber da mãe qualquer coisa, geneticamente, naturalmente, e astrologicamente. Não é coincidência, porque isto é uma em 12 hipóteses. Só 8% seriam 8% de hipóteses de ele ter um ascendente igual ao da mãe. E na realidade é ascendente Sagitário. Ele, por outro lado, outra coincidência, tem o signo da mãe, caranguejo. Portanto, é um caranguejo com ascendente Sagitário. A princesa Diana era caranguejo com ascendente Sagitário. Isto já é uma em 144 hipóteses. E obviamente que a Lua, a mãe e a imagem da mãe, é absolutamente poderosa aqui. Cá está ela. Há bocado disse-vos que o descendente é a relação com os outros. Portanto, ele foi completamente marcado pela Lua, pela presença da mãe e pela imagem da mãe. Portanto, isto já nos fazia sentir que a morte prematura da mãe ia, com certeza, fazê-lo. Obviamente que era normal que ele sofresse, mas vai abalar profundamente e traumaticamente a sensibilidade deste senhor. Na altura era um adolescente. Outros pontos importantes. A Lua, que é a imagem da mãe, está exatamente em oposição a este planeta, que se chama Lua Negra. Quando a Lua faz oposição à Lua Negra,
diz que há uma espécie de maldição, neste caso a maldição é a lua negra, em oposição à lua mãe, uma maldição, um azar, um sofrimento ligado à mãe. Mas não é só, porque ele próprio tem um ascendente, portanto o seu corpo físico tem lá a tal lua negra. Isto quer dizer que ele vai, de algum modo, carregar com ele, ao longo da vida toda, uma espécie de maldição, de sofrimento, de problema ao longo de toda a sua existência. A morte da mãe ocorreu de uma maneira violenta, já vimos no horóscopo da própria princesa Diana, mas isso tem que estar, obviamente, no horóscopo do filho. E está de que maneira? A lua, que é a imagem da mãe, está justamente em quadratura com Marte. Lembram-se de eu ter falado de Marte? Marte estava na casa 8 da princesa Diana, portanto, uma morte casa 8, violenta Marte. Ora bem, o próprio filho tem um conflito entre a Lua, que é a imagem da mãe, e Marte. Portanto, a mãe que passa por grandes momentos de violência e de sofrimento. Provavelmente ainda quando estava casada com o pai, nós não sabemos, mas, sobretudo, ele tem uma imagem da mãe, uma mãe em sofrimento, uma mãe em ruptura. Outro ponto interessante é que ele tem o Sol e a Lua no signo de caranguejo, portanto é a pessoa mais carente de família, de afeto, de sensibilidade, etc. Portanto, isto vai fazer com que o casamento, no caso dele, vai ser extremamente importante. Vai ser decisivo na vida dele, porque poderia, imaginem que estes dois planetas estavam cá em cima, era decisivo na carreira, mas não. No caso dele, o casamento vai, de algum modo, harmonizar de novo aquela falta da imagem. Ainda por cima, vai atrair uma mulher com características, de algum modo, semelhantes à sua própria mãe. Bom, é muito curioso que ele é caranguejo, mas, se repararem, há aqui uma grande confluência astral, no signo de quê? De balança. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que ele é caranguejo, intimista, sensível, romântico, mas tantos planetas em balança diriam que ele é um homem sedutor, bonito, harmonioso, que vai ser muito mais diplomata que o pai, muito mais diplomata que todas as outras pessoas da família, sensível, bem educado, cuidadoso naquilo que vai dizendo ao longo da vida. Bom, queria ainda, só para acabar, ele casou-se há poucos anos atrás, já tem vários filhos, a casa 7, já vimos qual é a casa 7. A casa 7 é esta zona do horóscopo, tem a ver com o seu casamento. E esta casa 7 é tão importante, e quem é que manda na casa 7? Mercúrio. Então vamos procurar Mercúrio para ver que tipo de mulher é que ele vai escolher. E o que é curioso é que o Mercúrio que está aqui está relacionado com Marte, que é a força. Isto quer dizer o seguinte, quer dizer qualquer coisa que nós não sabemos, porque a Casa Real não deixa passar isto cá para fora, é que ela, a Kate, a princesa, é muito poderosa. E se calhar ela tem uma capacidade, eu não diria que é ela que manda nele, obviamente que não, mas ela tem uma força muito grande. Se ela não domina de uma maneira óbvia, vai de algum modo condicionar muitas vezes as reações dele, porque ele foi logo escolher uma mulher com garra, com força, com energia. Portanto, ela é uma mulher independente, é uma mulher afirmativa, e isto foi talvez aquilo que ele foi atraído por ela por causa justamente desta força. Mas ela tem uma genica, uma força, uma energia, e se calhar até um bocadinho, pode ser um bocadinho autoritária. Será verdade? Não sei. Vamos tentar indagar quem é que é mais forte naquele casal, se é o marido, se é a mulher. Mas, por outro lado, o regente da casa 7, portanto, cá está o tal Mercúrio, tem uma boa relação com Saturno. Isto, por princípio, Saturno é o deus do tempo. Isto, por princípio, já vai, contrariamente àquilo que aconteceu entre o pai e a mãe, vai poder dizer que o casamento do William com a Kate
é um casamento durável. Por princípio é bastante durável, porque Saturno é o deus do tempo. E Saturno está relacionado com Mercúrio, e Mercúrio é o deus do casamento, no fundo, que rege o casamento deles. Portanto, contrariamente aos pais, ele vai ter tendência para ter um casamento longo. Por isso eu trouxe-vos outro horóscopo que tem muito a ver com casamentos. Ora, porquê é que eu digo que este horóscopo tem muito a ver com casamentos? Porque é o horóscopo da Elizabeth Taylor. E todos nós sabemos que ela casou-se 5 ou 6 vezes. Portanto, o casamento aqui é um fator, com certeza, de primeiríssima importância. Todos nós nos lembramos dela porque ela tinha uns olhos violeta, azul violeta, de um charme absolutamente espantoso, etc. E este charme tem muito a ver com o signo dela. Ela era peixe, com Mercúrio em peixe, Marte em peixe, portanto uma certa sensualidade e um magnetismo extraordinários. Porquê? Porque por causa de uma grande reunião de planetas no signo dos peixes. Cá está outra vez ascendente Sagitário. Normalmente as pessoas com ascendente Sagitário têm uma grande capacidade de se tornar conhecidas, de se tornar, de crescer ao longo da vida e de se tornarem famosas. Mas não era este o problema. O que eu queria ver é porque é que esta mulher se divorciou tanta vez. Penso que ela teve 5 ou 6 casamentos. A primeira razão é esta. Sol. Vocês já sabem, já vos tinha dito, Sol é a imagem do marido, ou Sol é a imagem do pai. Sol é a imagem do marido. E o Sol está em oposição a quem? Está em oposição a Neptuno. O que é que isto quer dizer? Que ela sempre tinha tendência para pôr os maridos no altar. E o marido era um deus, era um príncipe, era uma coisa extraordinária, e de um momento para o outro acaba por desabar dali e ela desilude-se profundamente. Portanto, esta desilusão, esta ilusão e a desilusão, reparem que ela é peixe. Portanto, e os peixes têm a ver com a mitificação, pôr as pessoas no altar, a dedicação. Ele é maravilhoso, ele é um anjo, ele é uma maravilha. Só que o problema é que ela nasceu desafortunadamente com uma oposição entre Sol e Neptuno. Portanto, de tempos a tempos, ela acabava por se desiludir uma vez, 2 vezes, 3 vezes. O problema maior, e porque é que isto foi afetar o casamento, é que justamente o regente da casa 7, já sabem, regente da 7 é o planeta que rege o casamento, o regente da casa 7 é Gêmeos, também já sabemos que Gêmeos dá tendência para multiplicidade, portanto, casamentos múltiplos. Mas o regente da casa 7 está ele próprio em oposição ao tal Neptuno. Portanto, isto era uma mulher que de tempos a tempos tinha uma ilusão e uma desilusão sempre. Por outro lado, não se esqueçam que ela é uma super peixe, mas com Vênus, que é o amor no carneiro. E isto quer dizer o quê? Amor em carneiro está a repentes rápidos. Assim, rápidos, repentes, amorosos. Portanto, apesar dela ser idealista, sensível, de boa fé, o Vênus em carneiro dá rupturas rápidas e inesperadas. Portanto, ela não aguentava, às vezes, que a aprisionassem. Eu digo isto por uma razão. Vênus, que é o amor, está exatamente ao lado de Urano. Já vos tinha dito isto no princípio desta conversa. Urano tem a ver com as rupturas. Portanto, Vênus, amor, casamentos. Urano, rupturas. Muitas rupturas, muitos casamentos. Ela morreu em 2011. Bom, já agora só para... Bom, isto é assim, estes horóscopos que eu vos estou a mostrar, estão, muitos deles, explicados, vistos. Eu fiz centenas de horóscopos de pessoas famosas, célebres, para a televisão, para as revistas, etc, etc. Vou dizer-vos alguns, porque se alguém gostar, no nosso canal YouTube, estão dezenas de horóscopos destes, mas todos explicadinhos. Vou só dizer-vos alguns nomes das pessoas que já estão disponíveis no meu canal YouTube, o horóscopo delas, e a falar da vida, da sensibilidade, dos divórcios, dos problemas, da saúde, etc. Falta aqui a Lourdes Norberto. Estou-me a recordar agora. Ora bem, Marina Mota, Simone Dal...
Hã? Saiu antes do direto hoje. Hoje, antes do direto, está aqui o meu realizador a dizer-me que o Horóscopo da Marina Mota saiu hoje no canal YouTube. Portanto, está mesmo fresquinho. 1995. Pronto, e foi feito em 1995. Agora deixa-me falar. Portanto, a Simone de Oliveira, o João Baião, o Ricardo Carriço, a Rita Ferro Rodrigues, a escritora, a Margarida Rebelo Pinto, também escritora, o Joaquim Monchique, é um homem genial no humor, a Liliana Campos, que todos nós conhecemos, o Manuel Luís Goxa, não há ninguém em Portugal que não saiba quem é, o Cristiano Ronaldo também, não só em Portugal, é no mundo inteiro, também já falei astrologicamente do horóscopo do Cristiano Ronaldo, a Catarina Furtado, é conhecida de todos nós há dezenas de anos, ela está na televisão desde o princípio praticamente, ainda não existiam vários canais, já ela era uma pessoa conhecida e eu fiz-lhe o horóscopo mesmo no princípio da carreira. O Arthur Agostinho, infelizmente já não está connosco, era um belíssimo apresentador, era uma pessoa excepcional e que teve uma carreira longuíssima, fez jornalismo, fez apresentação de programas, fez locução e acabou até por fazer telenovelas nos últimos anos de vida. A Lia Gama, uma fantástica atriz. O José Figueiras, outro apresentador de televisão, também fiz nos anos 90 o horóscopo dele. Paulo Gonço, é um músico que nem precisa ser apresentado. Arthur Albarrán, ele durante muitos e muitos anos esteve ligado a notícias, a jornalismo, à atividade na televisão, também fiz o horóscopo dele. Agora um fadista, João Braga, fiz este horóscopo há muitos, muitos anos, nos anos 90, portanto, faz agora uns 30 anos. A Vera Mónica, belíssima atriz, conhecida de todos nós, sobretudo fez muito, muito teatro de revista popular, muito amada das pessoas. A Xana Nunes, um modelo, digamos, ligado às passarelas, à moda, era uma referência na moda em Portugal, foi uma referência, talvez ainda seja. O Henrique Viana, ator, Rui de Carvalho, é um marco histórico, né, no teatro em Portugal, o José Hermann de Saraiva, infelizmente, fiz-lhe duas vezes o horóscopo dele, em dois programas diferentes, podem ver esses dois programas que estão ambos gravados e arquivados no nosso YouTube. Depois falarei dele mais uma vez, por causa da morte dele, porque a morte dele ocorreu justamente quando Plutão, que é o deus da morte, digamos, afetou o Sol, que é o Sol é a saúde. E isto foi uma coisa muito estranha. Mais recentemente, fiz o horóscopo da Débora Monteiro, da atriz, da Bárbara Norton de Matos, que escusa qualquer forma de apresentação, a Andreia Rodrigues, que é conhecida também de todos nós, a Cláudia Vieira, obviamente, da mesma maneira, a Luísa Castelo Branco, que eu conheço há anos e anos sem fim, portanto, há 20 ou 30 anos, fiz-lhe o horóscopo, ela é carneiro, com muito peixe e carneiro, fiz o horóscopo, sei lá, há 30 anos, para aí, 30, 40 anos, outra atriz muito conhecida, a Maria João Luís, e, por fim, vamos acabar com mais uma atriz, a Lourdes Norberto, que era uma pessoa que eu admiro imensamente. Pedro Granger. Pedro Granger também, estão-me aqui a dizer ao telefone, aqui no auricular. E vamos continuar esta lista e na próxima direto já vos vou poder falar de mais pessoas. Agora, vamos passar a um outro ponto muito delicado. Lembram-se do Angélico, o cantor que morreu num acidente fatídico, estranhíssimo, que no fundo afetou todas as pessoas. Quando todos nós ouvimos falar no desastre que o vitimou, as pessoas ficaram com todas em sofrimento. Foi uma, como a princesa Diana, foi um acidente estranhíssimo, horrível, uma notícia que afetou todas as pessoas que gostavam e que não gostavam dele. Quer dizer, foi um acidente estranhíssimo, gravíssimo, violentíssimo. Ora bem, eu resolvi fazer o horóscopo dele. Aí está ele. Há um ponto muito curioso. Eu há bocado tinha-vos dito que balança tem a ver com balança. Já no outro dia que eu fiz um selfie astral, olá selfie astral, olá queridos amigos do grupo selfie astral,
Sejam bem-vindos e que continuem a assistir a estes vídeos em direto. Eu tinha dito que Vênus e a Balança são símbolos da beleza. Ora, justamente o ascendente, já todos sabem, penso que já sabem, o ascendente tem a ver com o corpo físico e ele tem justamente a ascendente Balança. Portanto, havia uma grande predisposição para ter uma beleza física, um lado sedutor. Aliás, a Balança também, de algum modo, vai dar um cunho de beleza, de sensualidade, de sedução à princesa Diana. Ora bem, portanto, o ascendente dele era justamente Balança. Agora, o que é mais estranho e mais complicado aqui é que cá está de novo, tal e qual como na princesa Diana, lembram-se, e na infanta, lembram-se da infanta Cristina, que tinha 11 ou 12 ou 13 aspectos negativos para 2 ou 3 positivos? Ora, isto vai exatamente acontecer com o horóscopo angélico. Reparem, ele tem, eu estive a contá-los, tem 3 aspectos positivos, que são estas linhas a verde, para 7 aspectos negativos. Portanto, os aspectos negativos são mais do dobro dos aspectos positivos. Eu vou explicar quais são os aspectos negativos que podiam antever um destino fatal, um destino grave, um destino por acidente, uma doença grave, etc. São estas oposições, estas quadraturas e estas quadraturas. Portanto, era uma pessoa fadada, que tinha uma grande tendência para ter problemas relativamente graves na vida. Neste caso, foi justamente a morte, uma morte brutal, uma morte estranha. Lembram-se de eu há bocado falar da princesa Diana e de ter falado que a lua negra era qualquer coisa de mágico, como é que era, como é que eu lhe chamei, de fatal, eu chamei, eu disse-lhe uma palavra especial, é como se houvesse uma espécie de mau karma, de problema grave, de problema de dificuldade com a Lady Diana. Aliás, eu vi isto também no horóscopo do próprio filho. Portanto, bom, mas não importa, é que curioso que o próprio Angélico também tem esse ponto, tem esta coincidência. Sol é a vida e ele tem justamente a vida ao lado da lua negra. Portanto, isto é alguma coisa fatal. É uma espécie de ponto negro nesta vida. Portanto, no fundo, foi uma vida que foi ceifada muito cedo. E curioso, porque ele tem aqui um ponto incrível. É que meio do céu é a fama. Ele tem aquilo que nós chamamos a cabeça de dragão ao lado do meio do céu. Portanto, é uma pessoa que atingiu a fama em muito pouco tempo. Atingiu, digamos, o sucesso, o êxito, etc. Mas depois houve uma espécie de queda. Aliás, de queda não, de acidente mortal, que pôs fim a esta vida estranhíssima. Uma coisa brutal, um acidente de viação. Obviamente que viação, carros, deslocações têm a ver com Mercúrio. Lembram-se de eu ter falado nisso no caso da princesa Diana. Ora, justamente aqui Mercúrio, que é os acidentes e as viagens de carro, também está aqui gravemente afetado Mercúrio, que é o planeta das viagens. Bom, isto queria-vos dizer, isto é só já agora por curiosidade, este é o horóscopo do Richard Burton. Eu poderei depois, para quem gosta e quem gostou muito dele, portanto, era um galã do teatro de Hollywood, do cinema de Hollywood, foi um dos maridos justamente da Elizabeth Taylor, e obviamente que tem um sol deslumbrante. Portanto, neste caso, não morreu cedo, obviamente, porque o sol dá vitalidade e mais, o sol dá celebridade. Sol é o centro, digamos, das atenções, e o sol está justamente ao lado de Saturno, que é o tempo. Também já há bocado tínhamos falado, o Saturno promete longevidade. Sol, sucesso. Saturno, tempo. Um sucesso ao longo, um sucesso de carreira muito longo. E, obviamente, digamos que uma das coisas que o tornou famoso, se víssemos agora aqui a casa 7, que é o casamento, a casamento aqui é regido por Vênus, portanto ele tinha tendência, obviamente, para casar com mulheres
bonitas, sedutoras, porque Vênus é a sedução e a beleza, e obviamente que Vênus está na carreira, ou seja, ia ter tendência para, entre outras, encontrar a sua mulher, ou uma das mulheres, justamente na carreira. Vênus, beleza, ao lado do meio do céu, carreira, e este é o planeta regido pelo casamento. Portanto, casamento, carreira, beleza, arte, sedução e grande longevidade. Só para alguns que possam ter curiosidade, o Richard Burton era escorpião com ascendente carneiro, o Angélico era capricórnio com ascendente balança, e este está ao minuto de rigor, portanto um capricórnio com ascendente balança, a princesa Diana, como já disse, era caranguejo, mas com ascendente sagitário. Não se esqueçam, o ascendente sagitário promete grande fama, expansão, evolução. O príncipe Carlos, como já vos disse, é escorpião e tem um ascendente leão. Leão quer dizer que há um lado egocêntrico, há uma individualidade muito poderosa, muito poderosa. A princesa Diana já disse, a Camila, a atual duquesa, que casou com o príncipe Carlos, isto é uma coincidência estranhíssima. Portanto, ele apaixonou-se por ela durante a adolescência e ela tem, é o signo dela é caranguejo, que é exatamente o signo de que vinha a ser a princesa Diana. Portanto, ele tinha aqui uma fixação por mulheres com, digamos, uma força muito grande de caranguejo. Agora, o que é curioso, isto para fechar esta conversa, isto é uma coisa que não, vocês não vão dizer a ninguém, sobretudo à Casa Real Inglesa. A Casa 12, em astrologia, quer dizer a Casa do Segredo e da Clandestinidade. Vejam, a Casa 12 é uma destas 12 casas. Obviamente que ela teve uma relação clandestina durante dezenas de anos com o príncipe, antes de se casar com ele. Vejam que casa é que tem mais planetas no horóscopo dela. Penso que vocês não vão enganar. Não é esta, pois não? Esta só tem um planeta. Esta também só tem um ou dois. Só tem um ou dois. Só tem um. Aqui tem vários, já tem dois planetas. Mas a casa com mais planetas neste horóscopo, qual é? É esta. Um, dois, três, quatro, cinco. E um é lá entrar. Seis. Ora, a Casa 12, que é a casa da clandestinidade, tem seis planetas. Mais dos 10 planetas. Portanto, havia uma predisposição muito grande para ela poder ter, ao longo da vida, uma vida que passava despercebida, uma vida clandestina, uma vida não completamente pública. Viria a tornar-se pública muito mais tarde, portanto, já depois da morte de Diana e muitos anos depois, portanto, a ponto de ser aceite pela rainha, etc, etc. Não se esqueçam que a rainha ocupa aqui uma posição extraordinária. Quando nós vemos o horóscopo do príncipe Carlos, já sabem, Sol é o pai, a Lua é a mãe. Olhem lá, esta Lua do príncipe Carlos. A mãe ocupa, já sabem que isto é o meio do céu, é a celebridade e o poder. A mãe é célebre e poderosa. Portanto, se calhar não morre tão cedo. Portanto, ainda por cima, ela tem a Lua, o Príncipe Carlos tem a Lua em Touro e a mãe é justamente, por coincidência, do signo de Touro. Vou trazer o horóscopo da Rainha Elizabeth, da Rainha Isabel II, daqui a uns dias, para ver se descobrimos quais são os seus pontos fracos, quais são os seus pontos fortes. Já sabemos que alguns pontos são muito fortes. Ainda agora ela deu um passeio a cavalo com 92 anos ou qualquer coisa assim. Portanto, ela é uma mulher realmente extraordinária, tão generosa e tão forte e tão ativa, que ainda hoje, com a idade dela, ela ainda dá passeios a cavalo. O que é curioso é que ela é do signo de Touro e justamente no Príncipe Carlos, a mãe, a Lua, que é a imagem da mãe, aparece justamente no signo de Touro. E os astrólogos dizem uma coisa. A Lua em Touro é um sinal de eternidade. Porque a Lua em Touro, nós dizemos que está em exaltação. Portanto, dura dezenas, dura muito. É muito durável, é muito durável. Ora, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que no caso do horóscopo do príncipe, a mãe dura, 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 até mais não. No caso da mãe, se nós virmos o horóscopo da mãe, tem
o sol no touro, o que também, e um sol fantástico, poderoso, ela vai estar no poder, ela já vão quê? 60, 60 anos de poder. Bom, ela foi rainha em 53, creio eu, portanto já tem 60 e tal anos de rainha, portanto é talvez, se não é mesmo, o reinado mais comprido da história de Inglaterra, se calhar até o reinado mais longo da história do mundo. Vamos, fica prometido, daqui a muito pouco tempo. Olha, temos aqui Entre Mar e Mar, para quem gosta de passar férias cá em Portugal. É uma recomendação. É uma quinta perto de Sesimbra, onde as pessoas, se não quiserem ir passar para o estrangeiro e fazer férias no estrangeiro, têm aqui um pequenino paraíso. 40 minutos de Lisboa. Se quiserem, podem ver em Entre Mar e Mar, no site. Tem lá os contactos. É uma coisa, pronto, dentro da natureza, como veem, é só verde à volta. Espero que gostem das fotografias. Está cheio de animais, de perus, galinhas, patos, pianos, etc, etc, etc. Não é patos, pianos, é pianos, patos, perus, galinhas, pintos, fazões. Temos tudo. Temos cães, lagos, pinhal, temos tudo para vos oferecer. Muito obrigado e até daqui a 15 dias.